Aleluia. Ele está aqui. Vai deixar você lutar de mãos vazias, enfrentar o inimigo arriscando a sua vida. Deus vai te capacitar e você vai entrar na luta com a vitória garantida. Deus não vai deixar você sozinho nesta luta. Ele já traçou um plano que ninguém mais te segura. O plano que Deus tem contigo está escrito lá na glória. Uma vitória calorosa Ele já planejou. O inesperado vai acontecer quando você aparecer. Você só vai vencer. Ninguém vai te tocar, pois pra te defender, eu já vou.
está cuidando.